Olá, galera, né? Primeiro, meu nome é Adam e queria dar uma dica pra você que tem um Fiat Uno. Uno aqueles Mirafire, sabe? 2006, 2007. Eu tenho um, 2006, ele não passava na inspeção veicular nem a pau. E eu não sei, mas não sabemos o que fazer. O que fazer, né? E gastei mó grana com esse carro, mano. Gastei uma fortuna. Descobri que o problema dele era o catalisador do carro. Ou ele foi trocado, ou já deu problema, não sei. E se você é igual eu, não tá passando de jeito nenhum na inspeção veicular aqui em São Paulo, aqui, capital, troca o catalisador, que pode ser a solução do seu carro. Eu de primeiro aluguei um, né? Paguei R$ 150 no aluguel. E passou, aí eu fui lá e troquei mesmo, realmente. Então fica aí a dica. Uno Fire 8 válvulas, 2006, 2007, 2000, sei lá. E aquele emblema, o símbolo, embleminha azul da Fiat. Catalisador, fica a dica.